E aí, valeu por ter clicado. Eu sou o José do canal Eu Como Sushi e nesse vídeo eu vou mostrar como está o Fortnite aqui no Nintendo Switch, né? Esse Battle Royale aí, onde entra 100 oponentes e só sai um. Enfim, bora ver como é que tá ele no Switch, né? Os gráficos, o FPS, bora dar uma olhada aqui, vamos jogar juntos para ver como é que tá. E eu vou testar tanto o Switch na dock quanto o Switch no modo portátil. Então, fica aí até o final do vídeo para ver essas duas. Esses dois jeitos de jogar aqui no Nintendo Switch. Bora lá. E aí, galera, estamos aqui no Fortnite, né? Esse aqui é o lobby, né? Para quem não conhece, aqui fica o passe de batalha. Aqui tem, tu pode trocar a tua skin, né? Mostrar algumas das que eu tenho. Enfim, tem as skins aqui que tu pode trocar, ó. Tem o um Naruto aqui, mas vou com o Goku para testar essas skins de anime, né? Bora dar uma olhadinha lá. Vamos testar aqui esse jogo no Switch. Chegamos aqui, o Goku todo cagado. É assim, né? Fortnite no Switch. É, não, vai melhorar, galera. Só falta renderizar aqui, tá? Demorou que. Só lembrando que eu não sou acostumado a jogar Fortnite aqui no Nintendo Switch. Eu jogo no PC, quando eu jogava, né? Nem jogo mais. Mas enfim, bora lá. O Goku saiu quase um Kuririn ali no início. Tá, bora cair aqui. Eu quis cair numa área onde tem muita gente, porque quero pegar, quero ter, tá na treta, né, para vocês verem como é que é em ação aqui o jogo. Eita, tem alguém aqui. Eita, cara. É, vocês podem ver aí, mas o problema é que eu não sei jogar com controle, né? Eu tô jogando aqui com Pro Controle e assim, não sei jogar com Pro Controle, tá? Então por isso que eu apanhei feio, perdi feio aqui. Eu já sou ruim no Fortnite e não sou acostumado a jogar no controle, tá? Eu geralmente eu jogo no teclado e mouse, quando eu jogava, que atualmente eu não jogo mais Fortnite. Porém, bora, vamos descer aqui. Bora cair no lugar aqui onde tenha. Ó, se vocês verem em comparação com a skin do Goku, ó, aqui já caiu renderizadinha essa do Homem-Aranha. Então tem essa diferença aí, sim. É bom que nessa gameplay aqui dá pra ver melhor as coisas, né? A grama, assim. Os gráficos estão até de boa. Eu que sou acostumado a jogar no PC. Claro que dá pra ver uma diferença, assim, gráfica. Dá pra ver. Mas não é um negócio. Ah, oh, meu Deus, isso aqui tá injogável. Não, tá bem de boas. Pra mim isso é um pouco complicado porque eu não tenho esse costume de jogar no controle. Então é isso, né? Mas bora lá, eu tô ouvindo barulho de tiro. Vamos seguir aqui pra onde tá vindo esses barulhos. Ah, droga. Não sei. Eu não, eu, é porque. Desculpa, galera. Eu não tenho o costume de jogar no controle. Então, não sei quais são os comandos para correr, para andar, pular. E aí, galera, jogando aqui no modo portátil, né, do Nintendo Switch. E vamos começar aqui, né? O ônibus e tal, olha como é que ele tá. Bora cair por aqui. Desculpa, tá dando. Tô numa área escura, né? Tá dando reflexo aqui. Dá pra ver aqui eu jogando aqui atrás. Foi mal. Deixa eu colocar mais assim. Ó, tem um lobo aqui. Sai, lobo. Nossa, o lobo vai me pegar. Não. Caramba. Não, corre. Tá, ó, pelo menos eu tô ganhando lá na luta contra os lobos. Caraca, galera. Eita, acertei a cabeça. Toma. Toma granada. Eita, matei, olhei. Olhei, matei com a visão toda cagada. Mas, bora aqui pro próximo. Cadê? Sem munição. Meu Deus do céu, esse aqui foi as piores lutas de todos os tempos. Mas,
Eu acho que já deu pra vocês entenderem como é que funciona aqui no Switch. Acho que eu só tenho que melhorar essa sensibilidade. Mas tá aqui, ó. O jogo tá bem bonito. Não tá um jogo feio. Esse aqui eu tô jogando um portátil, né? Mas tá um jogo bonitão ainda. Ainda assim, não ficou feio, não. É isso. Deixa eu... É isso aí, galera. Valeu por ter assistido o vídeo. Espero que você tenha gostado das comparações aqui, mostrando como tá o Fortnite rodando no Nintendo Switch. Então, se você gostou do vídeo, deixa o like aí. Se inscreve no canal, por favor. Vai ajudar demais. E comenta aí o que mais você quer ver por aqui, que eu vou estar trazendo o que você quer, assim, na medida do possível. Então, comenta aí, deixa o like. E valeuzão por ter assistido o vídeo até aqui. Vocês são feras demais. Então, valeu, galera. Até a próxima. Falou, fui!